Sim, a vida é uma aventura. Abre o teu coração e conhecerás emoção, alegria e ternura. Hoje é um grande dia. Hoje entra nesta magia. Vem brincar connosco. Vem brincar connosco. Vem brincar connosco. Junta-te a nós. Jelly, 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 jelly. Acampando. Agora, o mais importante é prender a tenda ao chão e depois organizar a comida, ir buscar a água, colocar os sacos de cama, verificar as lanternas. Há voluntários? Ótimo! O que querem fazer? Quero ler a minha banda desenhada. Eu vou saltar a corda. Eu vou ver se há buracos na rede de mosquitos. Estamos muito preocupados com os buracos serem demasiado grandes para os mosquitos entrarem, não é? Eu sabia. Vou acabar a fazer o trabalho todo outra vez. Sou a única que conseguirá manter-se calma, aconteça o que acontecer. Uma semente rolante. Vou aumentá-la para poder vê-la melhor. 20. Gomu, prenda a tenda. O que se passa? 20. Perdi-me. Tenho que começar outra vez. 1, 2, 3. Espera por mim! 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 50... Perdi-me outra vez. 1, 2, 3, 4, 5. 1337. 1338. Muito bem, prefiro terminá-la esta noite. 1340. Estou com fome. Mina, vamos jantar? Sim, já são horas. Penso que quem não fez nada devia fazer o jantar. Então, quem fez? Alguma coisa? Saltar a corda conta? Ninguém verificou as lanternas? Ou colocou os sacos de cama na tenda? Não. Ou foi buscar água? Então, a única coisa que fizemos foi prender a tenda ao chão. Tu devias saber. Eu não fiz isso. Não olhes para mim. Não prendemos a tenda! Tivemos muita sorte! Esta área é conhecida pelos seus ventos fortes! Fortes o suficiente para a tenda poder sair a voar!
todos bem? Oh, não! Perdemos tudo! Não, vejam! As nossas coisas estão ali! Devíamos apanhá-las antes que o vento... Agora é que perdemos tudo. O que vamos fazer agora? Muito bem. Perdemos a tenda, a nossa comida, as lanternas. Bem, não é assim tão mau. Isto é um perfeito desastre. Vamos viver como selvagens o resto da vida. Não te preocupes, Mina, não é assim tão mau. Além disso, não tens culpa do que aconteceu. O quê? Eu é que disse o que tinha de ser feito. Bem, dizer aos outros o que fazer não parece ser muito difícil. Se me tivessem ouvido agora, não estaríamos nesta situação. Tu nunca paras com o teu blá, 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 blá. Sabes quantos buracos há na rede de mosquitos? É que eu sei! Chega! Estamos aqui sozinhos, perdidos e longe de casa. Por isso temos duas opções. Podemos continuar a discutir até ao nascer do sol, ou podemos começar a trabalhar em equipa e encontrar a melhor solução possível para o nosso problema. Pessoalmente, voto na discussão. Será mais divertido e... Não, o Belo tem razão. Não temos comida, nem camas, nem luz. Temos de encontrar uma forma de passar a noite. E a única forma de conseguirmos é se trabalharmos juntos. Bem, o que foi que o vento não levou? A corda de saltar? A rede de mosquitos? A lupa? E o livro de banda desenhada? Tenho a certeza que se pensarmos bem, seremos capazes de fazer alguma coisa com isto tudo. Isto não vai... Ideia! Mina, tens uma lupa que torna as coisas mais pequenas? Não. Oh, estava a ver como a livro de banda desenhada parece uma tenda. Se fôssemos mais pequenos... Mas é uma ideia tonta. Não, Rita. É uma boa ideia. Mas nós já conseguimos ficar maiores. Mas podemos tornar o livro de banda desenhada maior! Vá lá! Vamos pensar noutras coisas! Sim! Admite, Belo, graças a todas as nossas ideias, agora temos o melhor acampamento do mundo. Não está mal. Seria melhor se conseguisse acabar de ler a minha banda desenhada, mas não há luz. Agora é o melhor acampamento do mundo. Vamos ler a banda desenhada todos juntos? Sim! Ei, esperem por mim. Vá lá, Belo, começa a ler. Silêncio, dia-noite. Como pode alguém
podem chamar-se dia-noite. Isso não faz sentido. Mina! Ah, que foi aquilo? Não importa, vou começar novamente. Silêncio, dia-noite. Até já. Portem-se bem. Até breve. Adorava. Deixas o sorriso fechar, pois em breve nós iremos voltar. Mil aventuras para te fazer sonhar. Jerry, Jerry.